A cidade de Townsville. Que tempo é desse? Interrompemos este programa para uma notícia importante. Preço Ancho, ligado ao incidente do Pique, o cientista maluco responsável pela criação das meninas destrutores, professor Utano. Já? É, aquele negócio que você fez com a tampa. Isso. Você não é um monstro. Monstros são maus. É, e alguém que me salvou como você fez não pode ter nada de mal. Você não é um monstro, moço. Só está muito sujo. Meninas, vocês só estão tentando fazer com que eu me sinta melhor. Mas minha dor vocês não poderiam entender. Também como poderiam. Vocês são puras, são inocentes e com certeza amadas. Como vocês poderiam saber o que é ser jogado em um mundo que só traz sofrimento? Como poderiam saber o que é ser temido e desprezado pelas pessoas justo por aquilo que torna você especial? Porque você é diferente. Porque você é... Uma vez, o dia foi...
de pão. Estes foram os ingredientes escolhidos para criar as garotinhas perfeitas. Mas o professor Utano, acidentalmente, acrescentou um ingrediente extra na mistura. O elemento X. Assim, Franzinha, Quindinha e Docinho nasceram. Usando seus ultra superpoderes, elas dedicam suas vidas para combater o crime e as forças do mal. Então, pela primeiríssima vez, o dia foi salvo, graças às meninas superpoderosas. É, esse é um bom nome para elas. Superpoderosas? É, eu gostei. Será que elas também? Eu vou procurar saber. Meninas superpoderosas! I was